E o Superior Tribunal de Justiça decidiu que o INSS pode cobrar os valores de benefícios de pensão por morte pagos aos filhos de uma mulher assassinada pelo ex-marido. Os ministros da segunda turma do STJ autorizaram o Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS, a mover ação contra o ex-marido da mulher assassinada, que foi responsável pelo crime. Inconformado com o fim do casamento, o ex-marido matou a mulher a facadas e, após a morte da mãe, os filhos passaram a receber pensão do INSS. Foi mantida a condenação da Justiça Gaúcha, que determinou que o homem deve ressarcir os valores pagos pelo Instituto. E a primeira turma do STJ julgou o caso de uma mulher que ficou tetraplégica depois de tomar uma vacina contra a gripe em um posto público de saúde. Ela entrou na Justiça contra a União pedindo indenização por danos morais e materiais. Os ministros definiram que a União deve pagar uma indenização de R$ 100 mil para a mulher, além de pensão vitalícia.